sua utileza, que reside a exuberância. Busco ressonância nos ideais do amor. Liquidificaram as relações da vida. Não há mais valia a agonia e o enferrujou a bala perdida que me alcança, a ferradura que me calça, alça, lança, tranca a resistência necessária. A ponte, a fonte, a chance de fundir o que rachou e difundir para gerações. A demanda do mundo é amar.